Come, come, come pra mamãe ficar feliz.
aí. Olha, seu ventilador não tá bem bom não, está aqui, tá rodando, mas o motor não presta, o motor não presta não, o motor dele de rodar não presta, então eu dei um jeito só para dar usando, é 10 reais, 10 reais, 10, 10 reais, sim, veja, e tem que comprar outro, que esse não presta não, só dá para rodar uma besteirinha, entendeu como é que é? Aí você compra outro, que aqui dá para rodar ainda, sabe? Mas não tá bem bom não. Se tiver bom, eu lhe dizia. Dá para você rodar um dia, agora compre outro que esse não presta mais não. Só dá para usar somente uma vez. Mariana, ó, papai do céu briga. Papai do céu vai brigar com quem? Dá um pedaço a ele. Não. Só um pedacinho. Não, eu vou dar um pedaço no martelo. Aí, rapaz. Bota a manteiga. Ó, ó, ó. Não. Mariana. Eu, peraí que eu vou tomar o pau. Ó, me dê. Não faz isso. Eu vou tomar. Quer mais bolacha com manteiga? Vovó bota, quer? Mas não é pra fazer mais isso não. E faz dodói. Vovó! Ela vai nadar. Ela disse que não. Não.
Rodrigo, tudo bom? Sim. Como vai? Como você vai? Tá tudo bem? Garganta? Dói? Teve febre? Calor? Frio? Quantos dias? Quantos dias? Ah. Seis dias. Tudo bem. E agora, hoje, você está piorando ou está melhor? Sim. Tem febre. Mais ou menos. Tá. Ok. Ah, você está usando seus remédios? Seus medicamentos? Sim. Acabou? Ah, tá. Só para aqui, para o nariz. Mas o remédio do HIV, o remédio do HIV. Tá. Ah. As medicações. Tomando todo dia, tudo certo? Beleza. Tá. Vamos olhar a tua garganta. Boa. Como tá a sua vida? Você tá com alguém? Tá namorando? Atualmente, ninguém. Tem usado camisinha? Não tem. Quanto tempo? Acabou? E não apareceu outras pessoas? Ninguém. Tá. Tem que lembrar de usar camisinha. Lembrar de usar camisinha quando tiver relação. Se acontecer ter alguém, depois, no futuro, tá. Se for namorar com alguém, tem que usar preservativo. Como é aquele símbolozinho que faz de camisinha? Eu não sei. Pablo, quem sabe fazer? É, como chama? Isso, é. Ok, isso aí. Olha aqui, seu Rodrigo. Esse aqui é o papel do senhor apanhar para o próximo mês, certo? Ah!
1764, a fera chegou às nossas terras e dela se apoderou. Um ano mais tarde, sua fama já tinha ultrapassado as fronteiras da nossa província. E começamos a pensar que nenhum mortal a venceria. Seus ataques, pouco a pouco, mergulharam a região de Jivudan nas trevas. You're a